Oi pessoal, tudo bem com vocês? Agora estou dando uma caminhada, estou ali na loja da minha amiga e eu tenho que caminhar, gente. Eu estava andando muito de carro e agora eu resolvi caminhar um pouco, mas está difícil. É uma subidinha aqui, mas vamos lá. É, bom pessoal, eu ia gravar vídeo para vocês amanhã, ia fazer uma receita bem boa, mas eu não vou acabar... Não vou poder fazer receitas amanhã. Gente, eu vou fazer uma cirurgia no meu dente amanhã, nesse aqui. Não sei como que vai ser. Gente, eu tô cansada. Olha aqui. Subi. Tô subindo tudo isso aqui. Gente, eu tenho que fazer caminhada. Bastante caminhada. Porque tô com colesterol um pouco alto. E tô com pré-diabetes. Então... Eu comecei meu regime hoje. Hoje é quinta-feira, dia. Não sei que dia que é hoje. Mas eu tô bem assim, gente. Eu ando um pouco e já canso. Então, eu vou continuar com meu regime. Hoje eu fiz um prato de salada. Comi chuchu. Ralei cenoura, beterraba e cozinhei 2 ovos, porque eu tenho que tirar um pouco a comida, o carboidrato. Foi o que o cardiologista me falou, né? Pelo menos, olha que lindo. Eu acho tão lindo essas sabiás. E daí eu tô diminuindo bastante a comida. Ontem eu fui na minha prima tomar um café lá. Aí eu comi, mas hoje já cortei tudo, tomando 2 litros de água todos os dias, mas eu já tomava os 2 litros de água todo dia. Mas é assim, eu ia mostrar o meu prato, o que eu ia fazer de almoço hoje pra mim, mas o pessoal tá lixando lá e tem muito barulho lá em casa, tanto que eu decidi... Tanto que eu decidi gravar pra vocês, eu caminhando aqui na rua mesmo, porque lá não tem condições, gente, é muito barulho. Mas amanhã acho que eles terminam, vai ser melhor pra gravar. Porque é ruim com barulho, gente, meu Deus, não dá pra gravar não. O pessoal tá trocando a lâmpada ali, ó, do poste. É isso aí, gente. Eu vou apurar meus passos aqui pra chegar lá na minha amiga rapidinho e eu já venho e mostro pra vocês onde que eu vou. Bom, pessoal, já andei tudo isso aqui. Agora é mais difícil porque é subida. Aí depois acho que vai ser mais fácil, que é só descida. Cara, eu tô muito cansada. Vocês não fazem ideia. É porque eu tava dependendo muito do carro, né? Eu ia ali no mercado, perto de casa, eu ia de carro. Eu vim aqui na Priscila, eu vinha de carro. Então, eu vejo tantas pessoas andarem a pé, pra lá e pra cá, e longe, mais longe do que eu ando. Do que meu segundo dia de ano que eu tô andando. Mas, ai meu Deus, a moto tá vindo lá. Mas tá sendo bem complicado, tô bem cansada, muito cansada, mas é um trecho bem pertinho aqui de casa e eu tô cansada desse jeito, gente, mas vamos lá, daqui a pouco eu chego na loja dela e eu gravo um pouquinho lá pra vocês. Então pessoal, tava falando pra vocês, agora eu tô quase chegando na loja e... Mas no começo é assim, até meu marido falou, vai firme, Adriana, aqui. E no começo é assim mesmo, tô muito cansada, mas porque eu tava bem parada esses últimos dias, né? Faz o quê? Muito tempo que eu não faço uma caminhada, só dependia de carro, gente, isso tá me prejudicando muito a minha saúde. Então, eu quero ver, me esforçar pra, né? Para que eu possa continuar caminhando, fazendo os
meus exercícios. Olha, cheguei na loja aqui. Olha que roupa linda que tem lá. Mas outro dia eu faço um vlog pra vocês aqui, tá bom? Eu acabei de sair da loja da minha amiga. Agora eu tô indo pra casa dar mais uma caminhada. Deve dar o quê? Uns 15 minutinhos daqui lá. Acho que nem isso. Mas assim, gente, eu já tô... Ai, ficando meio fraca, porque eu acho que eu comi só salada hoje e já tá na hora de eu fazer um lanche agora. E lanche não, na verdade eu vou comer mamão com uma laranja e vou tentar ainda comprar hoje banana, umas frutas pra eu comer, porque lá em casa quase não tem fruta. E eu vou mudar minha alimentação, gente, mas eu vou fazer um vídeo ainda, tudo certinho, falando pra vocês, tá? Tudo que eu vou fazer, porque eu tenho que emagrecer. Ai! Olha lá, minha amiga, passou aí a outra. A irmã da Camila, da irmã da Priscila. É, bom, gente, então é isso aí. Vamos ver se eu consigo ir adiante com o meu regime. E eu vou me esforçar pra isso. E vou começar mostrando as minhas alimentações que eu vou fazer, mas assim, gente, eu vou conseguir, tenho certeza, em nome de Jesus, eu vou conseguir. Vamos lá, gente, com a força e a coragem. Só que eu tô indo andando muito devagar, tem que andar mais rápido. Vamos ver como que vai ser essa semana. Amanhã, como eu vou fazer, que eu já falei pra vocês, né, que eu vou fazer essa cirurgia aqui. Aí vamos ver como que vai ser. Pessoal, já tô na metade do caminho. Ainda falta bastante pra andar. Mas vamos lá, vamos. Tô andando um pouquinho mais rápido agora, não tô andando tão devagar que nem eu tava. Eu vou conseguir. Vou mesmo. Então, gente, eu vou me pesar amanhã tudo certinho. Marcar o dia tudo certinho e vou começar firme mesmo amanhã, porque hoje eu já tomei café da manhã com pão. Mas eu tava falando com uma colega minha ali na loja da minha amiga, que tem uma moça que ela corre no bairro inteiro, ela corre tipo assim 10 quilômetros, 30 quilômetros, e ela participa de corridas assim. Aí ela me deu uma dica, que eu não posso assim tirar tudo de uma vez só, porque o meu organismo vai sentir, que é pra eu tirar aos poucos. Que nem ela falou assim, foi legal eu ter tomado café com o pão de manhã e feito aquele prato na hora do almoço pra eu comer. E comprar bastante peixe, bastante frango. Mesmo se for fritar, não tem problema não. E comprar a carne de panela e não colocar óleo pra fritar, colocar a carne de panela e colocar água e fechar. E daí jogar a água, né? Porque solta toda aquela gordura, também é muito bom. Então ela me deu umas dicas ali, tipo de manhã, crepioca com banana, até que a gente tava conversando na loja, daí ela falou pra mim que não é pra eu tirar tudo não. Não é pra fazer aquele regime assim, que depois volta tudo de novo. Então ela achou certo o que eu fiz. E agora sim eu vou, vou ver se eu agora chego em casa e como fruta. E vou no mercado comprar umas frutas pra mim, tipo banana, mamão. Mamão tem em casa. Algumas outras coisas mais, banana. Ela falou que é pra comprar bastante banana. Se eu começar a caminhar e fazer um bicicleta, exercício, diz que banana é muito bom, né? Mas é isso aí, gente. Ai, daqui a pouco eu chego em casa, daí eu falo com vocês, tá? Vou gravar um pouco aqui pra vocês. Olha, eu tava caminhando lá. Já tô aqui. Aqui, ó, tem um pé de amora. Cheio de amorinha e ninguém pega. Então o que eu vou fazer? Olha só, com esse regime que eu tô sem comer, capaz de eu comer esse pé de amora inteira de tanta fome que eu tô. Olha, gente, que delícia! Tudo amorinha e eu vou comer. Bom, pessoal, aqui o pé de amora. Aqui, ó. Aqui o pezinho de amora. Olha isso aqui, olha que delícia. Ai, gente, eu como tanta fome que acho que, se duvidar, eu como esse pé inteiro. Meu Deus, que delícia.
Eu gosto mais é ela é, vermelhinha, assim, não tão madura. Olha aqui. Olha aqui, gente. Olha isso. Ai, como é bom comer. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Vou pegar as duas. Ai, que delícia. Ó. Olha aqui. Não. Tá suja. Pode ser que tá com algum pozinho. Olha, eu vou comer. Os mosquitos já estão me pegando na perna. É isso aí, gente. Vou comer mais um pouquinho de amorinha. Eu já venho e falo com vocês. Bom, gente. Agora, tô quase chegando em casa. Subi aquilo ali. Daqui a pouco eu chego em casa. E... tô bem cansada, vou confessar. Mas... eita, que susto que eu levei. É que eu não tava fazendo nenhum exercício. Então... tava um pouco difícil. Agora não, agora... eu vou começar a caminhar, fazer bicicleta. É isso aí. Eu já cheguei em casa e falo com vocês. Acabei de chegar em casa. Tô morta. Morta viva. Mas cheguei. Então é isso aí, gente. Hoje foi o meu dia, meu primeiro dia de regime e de exercício. Vai vir mais por aí, viu? É isso aí. Um beijo no coração de todos. Até o próximo vídeo. Tchau!